Que a bênção se derrame até mil gerações, tua família, teus filhos e o filho. Eita glória! Bom dia, povo de Deus! A paz do Senhor Jesus! Como que vocês dormiram? Tiveram uma noite abençoada, cheia da presença do Senhor? Mais um dia o Senhor está nos concedendo para glorificar o nome dEle. Nós temos fôlego de vida para adorar, para exaltar. E você venceu mais uma vez o seu sono. É claro que tem pessoas que estão se arrumando para trabalhar nesse exato momento, outras já para fazer seus afazeres dentro de casa. Mas existem outras pessoas também que colocam o celular para despertar, para estar com a pastora Priscila, para fazer o seu devocional diário. E perdoa, gente. E eu sei que vocês estão gostando, porque eu fico muito feliz que muita gente fica aqui comigo. Gente, é 6 horas da manhã. Então, assim, glória a Deus. Eu fico muito feliz de estar contribuindo para o seu ministério. Que Deus possa continuar te abençoando, te honrando. E saiba de uma coisa, você nasceu para ser feliz. Você pode dizer isso? Eu nasci para ser feliz. Muita gente acorda já de mau humor, dizendo assim, ah, vai dar tudo errado. Não, vai ser um dia de vitória. Ah, mas deu errado, você vai consertar. Ah, mas perdi, toda perca tem um porquê. Entende? Não deixa azedar seu dia por causa disso. É, dá bastante like aqui no nosso devocional para ajudar também os vídeos a viralizar aqui dentro do YouTube para que outras pessoas possam ser edificadas. Se inscreva no meu canal para você não perder nenhum devocional diário. Todos os dias nós estamos aqui. E eu estou muito feliz de ter vocês aqui comigo, tá bom? Vamos fazer uma oração? Senhor, meu Deus, meu Pai, nós estamos, Senhor, na Tua presença para glorificar Teu santo e eterno nome. Espírito Santo de Deus, nós estamos aqui pedindo a Tua graça, a Tua misericórdia. Vai, Senhor, derramando chuva de graça, de bênção, Pai, na minha vida, na vida de cada pessoa que está me ouvindo neste momento. Deus, eu te peço que o Teu nome possa ser glorificado. Vai renovando, Senhor, as nossas histórias. Vai repreendendo, Pai, todo mal, todos os espíritos que não te louva, que teu nome possa ser glorificado. Vai, Senhor, renovando as nossas vidas e que teu nome possa ser glorificado, não somente hoje, mas para todo sempre. Toma essa irmã que está me ouvindo agora neste momento. Este meu irmão que se sente, Pai, fraco na fé, que o Senhor possa, Senhor, capacitá-los cada um e que nós possamos, Senhor, buscar a Tua santa e poderosa presença. Tu és bem-vindo aqui neste lugar, faça-se presente aqui nesta manhã, Pai, e que Teu nome possa ser glorificado. Amém. Acostumado, né, gente? Eu ainda tô acostumando sempre começar aqui cedinho com vocês, mas é isso aí, gente. É, vamos abrir a Bíblia aqui agora rapidamente, em Salmos 125, em Salmos 125, não, gente, me perdoe, é Salmos 121, tá bom? Nosso devocional de hoje é Salmos 121. Diz assim, eleva os olhos para o monte, de onde me virá o Senhor, o socorro, o meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Diga-se comigo, o meu socorro vem do Senhor. Isso aqui está falando sobre Deus é guarda fiel do seu povo. É, nosso devocional de hoje vai ser sobre o Deus que socorre. A Bíblia é recheada de referência do Deus que guarda, o Deus que socorre. A Bíblia diz sobre a história de Agá. Eu sempre gosto de falar de Agá porque Agá está tão desamparada, Agá está tão desprotegida, só que mesmo ali Deus tem um encontro com Agá. Agá, ela vai para o deserto depois de ser humilhada por Sarai, que ela era serva de Sarai, certo? E agora o Deus vai encontrar com ela dizendo, Agá, para onde você vai? De onde você está fugindo?
Deus sabia quem era ela, Deus sabia para onde ela estava indo, só que Deus queria se relacionar com ela no meio do deserto. No meio das tripulações, no meio das tristezas, no meio das angústias, o Senhor quer criar um relacionamento sério com você. Quando ela conta a história dela, o que aconteceu, Deus fala, não, não, Agar, você não pode fugir disso aí. Você tem que voltar para o lugar onde você foi humilhada, porque é lá que a promessa vai ser cumprida. Você não pode fugir de processo na tua vida. A Bíblia diz que Deus socorre Agar e Agar volta pelo mesmo caminho. O que eu quero dizer para você? Que Deus, ele foi o socorro na vida de Agar, no momento de tribulações. Você tem que parar com esse negócio de falar assim, ah, é só quando eu tô bem que Deus me ama. Não, irmãos. Deus, ele é socorro quando você tá passando por tristeza. Deus, ele é socorro quando você quer desistir de tudo. Deus, ele é o seu socorro quando você quer desistir, quando você quer parar, quando você quer voltar para trás. Deus está usando a minha boca para te dizer, não desista. Eu sou contigo a todo momento. Eu quero que você coloque nos comentários agora, no nosso chat, certo, aqui. E eu quero que você coloque um pedido ao Senhor. Senhor, qual é a área que eu preciso de um socorro? Porque Deus, ele não quer se manifestar apenas que você seja uma serva, um servo dele. Deus, ele é seu amigo. Quando diz assim, eleve meus olhos para o monte, de onde virá meu socorro? O mundo, ele sofre. O mundo passa tribulação. Nós que somos cristãos também passa por tribulação, mas há uma diferença. Nós servimos a um Deus vivo. Não servimos a um Deus mudo, não servimos a um Deus surdo, não servimos a um Deus que não vê. Nós servimos ao Deus onipotente, nós servimos ao Deus onipresente, onisciente, que conhece todos os pensamentos. Antes que seja dito, você pode esconder que você está bem para os seus familiares, mas Deus sabe o que você está passando por aí dentro. Você está sorrindo para todo mundo, não é verdade? Você está colocando a cara de forte. Os seus filhos pensam que você está bem, você está preparando a comida, mas você está chorando por dentro, você está chorando quando acorda de madrugada, no meio da noite, você não está bem. E Deus está dizendo para você, por que você não fala para mim que você não está bem? O que está afligindo o teu coração? Eu não quero que você fique focada somente nos problemas, naquilo que deu errado. Eu quero que você foque no meu nome, eu vou te dar uma direção no meio deste deserto. Deus está falando com pessoas aqui que está se sentindo sem direção, que está se... Você falou assim, eu só queria uma palavra dela. Eu só queria que você usasse a boca dela. Deus está me usando para você agora, dizendo, eu vou dar direção para você. Mas você tem que falar. Você tem que falar aonde que está doendo. Você tem que falar aonde é as tribulações. Deus, ele conhece, sim, mas ele quer que você fala, ele quer que você enxergue ele no meio do deserto. O cego Bartimeu, ele era cego, Jesus sabia onde ele precisava de uma cura. Só que mesmo assim, Jesus pergunta, o que queres que eu te faça? Jesus está falando para algum de vocês, o que queres que eu te faça? Aonde você quer que eu trabalhe? Aonde quer que eu toque? Você sabe que precisa de um toque. Às vezes a gente somos tão orgulhosos. Irmão, vocês estão me ouvindo direitinho aí? Eu estou pedindo aí um novo equipamento aí, de microfone novo, que vai ser melhor para a gente. Mas por enquanto nós estamos usando esse microfone aqui, que é até aquele que eu gravo meu vídeo. Mas espero que vocês estão ouvindo direitinho aí. Coloca aí. Então, Deus, ele quer que você enxergue ele no meio das suas afrontas. E o salmista vai estar dizendo, ele mesmo fala, eleve meus olhos, eu tenho que estar com meus olhos focados no céu. Sabe por quê, irmão? Se a gente focar somente nas lutas, nos problemas, a gente não vai conseguir.
Eu tô falando com pessoas que estão passando por tribulações, pessoas que estão falando eu não vou conseguir, pessoas que estão falando, pastor, eu tô tentando me levantar, mas eu não consigo, pastor, eu não consigo sair dessa situação, eu não sou mais a mesma. Deus está dizendo para você, eleva os seus olhos para as coisas que eu já fiz na tua vida e naquilo que eu vou fazer para a tua vida. O teu hoje pode ser um fracasso, mas é somente passageiro. Mas se você se levantar e colocar os teus olhos somente em mim, tu verás o que eu vou fazer na tua vida, vou te dar o socorro. Aí o salmista vai estar dizendo, meu socorro vem do Senhor. Alguém olha para você e diz, assim como pessoas chegam em mim, irmão, eu sei que às vezes até é por uma inocência, e diz assim, como que você passou por tudo isso? Eu te acho tão forte. A verdade é que eu não tenho também resposta. Sabe aquela música do Thales? A resposta é que eu vivo de um milagre, dessa vez vai ser mais um milagre. Eu não sei como Deus irá fazer, mas eu sei e vai ser perfeito. Eu não tenho resposta. A minha resposta é que o meu socorro vem do Senhor. As pessoas chegam a gente e falam assim, como é que você é tão forte? Eu te admiro. Não, irmão, não sou forte. É o poder de Deus que se aperfeiçoa na minha fraqueza. A única diferença é que eu não dou por vencida por nenhuma situação. Vem situações difíceis na minha vida. Depois eu quero testemunhar depois, futuramente, algo aqui. Mas não vai ser agora. E eu tenho me curado através desses devocionais. Então, assim, o nosso socorro vem de Deus. Se não fosse a força, eu estava falando com Deus, Senhor, se não fosse a sua força em nossa vida, nós já teríamos desistido. Se não fosse a força do Senhor, você já teria largado esse casamento. Você já teria largado esse homem. Você já teria largado esse casamento, essa mulher. Você já teria abrido mão do seu filho que está nas drogas. Mas por que que toda vez você diz, eu vou parar, quando pensa que não? Você já está orando de novo, já está fazendo propósito, já está na consagração, já está pagando preço, está fazendo voto, está fazendo campanha, está orando, não desiste. É a força que vem de Deus. O mundo, ele sofre, mas ele sofre na cachaça, na depressão, em tudo, só que nós não. Não estou falando que nós somos melhores do que ninguém, é porque nós conhecemos o poder da palavra, que é em confiar ao Senhor. O meu Senhor, o meu socorro vem do Senhor. Não vem de cachaça, não vem de mulheres, não vem de nada, vem do Senhor. Por que que ele faz? Que fez o céu e a terra, porque o salmista estava dizendo, ele tem poder para mudar a minha história. O Senhor é o dono do ouro e da prata. O Senhor é o dono do... Deus está mandando eu falar para alguém isso aqui, você sabe que eu não gosto, não é que eu não gosto, é porque eu sei para que Deus me chamou, meu propósito, sabe? Deus não me chamou para me pregar a chave de casa, de carro. Não, mas quando Deus manda profetizar, eu profetizo. Deus está falando para você, descansa teu coração, você está cheio de dívida. Você não sabe como sair dessa dívida. Só que o Senhor está dizendo, eu sou o dono do ouro e da prata. Sabe por que eu ainda não liberei bênção para a tua vida? Porque você não clama a mim. Você está incrédulo, você está deixando o seu coração se corromper com as vaidades do mundo. E quando eu estou falando vaidade do mundo, eu não estou falando de uso e costume, eu estou falando de soberba, mentira, inveja, lascívia, tudo isso aí misturado. Deus, ele quer que você confie verdadeiramente nele. Você diz que confia em Deus, mas quando pensa que não, você já toma o problema na mão dele. Você não descansa teu coração quando pensa que não, eu vou deixar meu filho na mão de Deus, mas é mentira. No outro dia você já quer quebrar o pau dentro da tua casa. E não é assim que Deus trabalha. Deus está dizendo para você, eu fiz o céu e a terra, o que é impossível para mim. Eu quero que você coloque nos comentários, dizendo assim, a partir de hoje, eu confiarei mais no Senhor. O nosso devocional amanhã, para não ficar muito longo esse devocional aqui, eu quero continuar falando sobre a confiança do Senhor. Você não pode desistir. Você está proibido de desistir. Você está entendendo? Você é uma mulher de Deus. Você é um homem de Deus. Para com esse vitimismo. Ah, é porque eu tô sofrendo. Para com isso, que todo mundo sofre, tem guerra diferente. Agora você vai desistir? Desistir do teu ministério? Desistir de tudo? Deus está dizendo, o meu socorro sou eu. Eu sou seu socorro. Eu sou seu refúgio. Não vou te deixar sozinha. Não vou deixar você sozinha no meio desse barco, porque eu sou contigo. E Deus está dizendo, então se prepara para viver o que você nunca viveu antes. Mas você tem que me clamar.
Você tem que tirar essa cara de perdedora. Você quer que todo mundo sente pena de você? Para com isso. Põe uma cara de feliz, irmã. É. Você é empoderada na presença do Senhor. Põe uma cara de feliz. Dá a volta por cima. Porque você serve a um Deus grande. Você serve a um Deus que é teu refúgio. Você serve a um Deus que socorre. E Deus não tem disso de demorar. Ele chega na hora que precisa chegar. Ele está todo sempre. Porque ele é onipotente. Diga-se comigo. Eu sirvo a um Deus que me dá socorro. O meu socorro. Vou mexer aqui agora o nosso chat. Diga, o meu socorro vem do Senhor. O meu socorro vem do meu Senhor. O socorro vem do Senhor. Então minha alma canta. Diga, o meu socorro vem do Senhor. A ti, Senhor, grandioso és tu. Grandioso és tu. Então minha alma a canta a ti, Senhor, grandioso és tu, o meu Deus é grande. Amém. Que Deus possa abençoar a sua vida. Tenha um dia abençoado na presença do Senhor. Você que pode, tira um print aqui da tela, me marca lá no Instagram, @PriscilaCalvocanteOFC. Não se esqueça de me seguir lá também e seguir aqui. Vamos continuar adorando e exaltando o nome do Senhor. Gente, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Sempre quando for no final do nosso devocionais, se você puder, se eu estou te ajudando de alguma forma, dá um feedback, gente. Coloca assim, qual parte da palavra falou com você? Qual foi sua experiência aqui no nosso devocional? Porque eu amo ler, sério, gente. Isso me motiva de uma forma. Não estou procurando méritos de ser aplaudida, de longe de mim. Mas eu gosto de ler, gosto de ver que tem vida que está sendo abençoada. Daqui uns dias eu vou fazer no meu escritório um lugarzinho pro nosso devocional. Vai ser melhor, mas eu quero ir aos poucos, devagar, tá bom? Deus abençoe a sua vida e até amanhã, se Deus quiser. E manda esse devocional para uma amiga sua. Amanhã você está intimada a acordar uma amiga sua para acordar e assistir o devocional com você, contigo, tá bom? Meu Deus, gente, eu tenho que treinar mais algumas palavras. Deus abençoe e até amanhã. Pai do Senhor.